Meu nome é Lourival Delfeno, ex-trabalhador e aposentado da EMAI, Empresa Metropolitana de Águas e Energia, registro 5182, que recebe aposentadoria pela Fundação CESP Atual Viveste. Só que eu estou há 8 meses sem salário. Esse vídeo é um encaminhamento ao conselheiro Luciano Cardoso da CPFL. Você está recebendo, nobre conselheiro, um ofício para tomada de decisões. 8 meses sem salário e sem condições de pagar as minhas contas. Estou chamando vocês à atitude. Faça a sua parte. O barulho só está começando.